joguei numa função que eu sempre fiz, né, que foi a meia. O Rodrigo conversou comigo, né, durante a semana, claro que era segredo, vocês não podiam saber disso, se eu faria a meia, se eu ia conseguir jogar o jogo todo, e eu falei que sim, né, independente da posição que ele me colocasse, iria jogar com maior naturalidade e tranquilidade e fazer o meu melhor. Então, acho que a gente treinou bem, né, ele fez as mudanças, coisas dele, né, e que a gente tem que respeitar e fazer, né, fazer da melhor maneira. Então, acho que o primeiro tempo foi um primeiro tempo, né, até os 30 minutos, eu creio que a gente se perdeu um pouquinho, né, demoramos a encaixar no jogo, né, demos muito espaço para a equipe do Volta Redonda e é um time de qualidade, né, não é porque a gente ganhou o jogo que não é um time de qualidade, é um time muito leve, né, do meio para frente, e a gente, né, demorou, a gente conversando, tentando se ajustar, tomamos o gol, né, e eu acho que em momento nenhum a gente tomou o gol, a gente se abateu, né, sim, veio as críticas da arquibancada, normal, mas a gente, né, tranquilizou ali dentro do gramado, conversando, se vocês notaram, conversando direto com os meninos, né, conversando tanto o pessoal do meio, o pessoal do ataque, o pessoal de trás, tentando posicionar, tranquilizar. E dos 15 minutos finais, a gente colocou a bola no chão, começamos a encaixar o que a gente tinha feito no treinamento, né? E eu acho que aí a nossa equipe começou a envolver a equipe do Volta Redonda e logo em seguida saiu o gol e, né, tivemos a chance de virar. Eu acho que o segundo tempo, né, a equipe deles sentiu a nossa equipe, ainda mais com as mudanças, o Wes, o pessoal que entrou, né, o Rondinelli, o próprio Rodrigo, entraram bem. E a gente, né, deu o ritmo, tivemos chance, acho que foi o número de chances maiores, né, numa partida. A gente teve o número de chances e poderíamos ter feito 3, 4, 5, poderia ser um placar elástico, mas as coisas não é tudo o que se imagina, né? Por mais que a gente estava tendo a facilidade de chegar na frente. Então, acho que é importante que a equipe ela, né, ela deu a volta por cima, né, foi atrás do resultado, empatou, né, viramos o jogo, continuamos jogando bem. Eu acho que foi, né, quando a gente coloca a bola no chão e a gente não começa a dar chutão e a gente se aproxima com a bola, a gente chega muito fácil no gol do adversário. E quando a gente, né, se mobiliza ali dentro, né, um contagia o outro, quando está sem a bola, né, a gente consegue pressionar, os caras não conseguiam respirar, a gente dois, três num marcador ali e tomava a bola e a gente já em seguida com a bola. Então acho que foi um grande jogo, uma grande vitória e todo o grupo está de parabéns. Ed, nesse jogo contra o Volta Redonda e essa parceria Samuel Santos e Edno, primeiro gol, um belo passe ali do Samuel Santos, queria que você falasse um pouquinho o seu cabeceio ali, momento difícil do Botafogo no jogo. E o segundo gol, o gol do Samuel Santos, deu um toque ali diferenciado ali. O domínio que o Samuel deu foi devido ao toque que você deu para ele ali? Então, acho que o Samuel é um cara que chega bem na linha de fundo, é um cara que cruza bem, é um cara que, né, um cara rápido, um cara que marca, ele é um cara, é o pulmãozinho do nosso time. E então, acho que eu sempre falo para ele, quando chegar na linha de fundo, né, ele não cruzar por cruzar, olhar quem está dentro da área, né? E ele tem feito isso. E o gol foi justamente o que a gente treinou, né? Como eu estava jogando de meia, estava criando as jogadas, né? Além de criar, voltar no setor ali para compor a marcação para o nosso meio não ficar perdido, né? Não ficar com um homem a menos. Ao mesmo tempo que eu estava criando, o Rodrigo queria que eu entrasse, né, como um homem surpresa dentro da área, né, ali sendo o segundo atacante, para ajudar o Ronaldo com mais a entrada do Alex, ou a jogada do lado do Alex, o Moraes entrar também na área, sempre três na área e sempre um por fora ali, né, a chegada do Vitinho, né. Então, a gente conseguiu, depois que a gente conseguiu botar a bola no chão, a gente conseguiu fazer isso, chegando dentro da área, né, tivemos várias chances, né, e foi um belo gol, acho que, né, vim embalo, acho que, eu sempre falo para eles, se eles cruzarem a bola desse jeito, dificilmente eu vou perder para o zagueiro, né, até porque eu não tenho uma estatura, né? Tenho 1,82, não sou um cara tão alto assim, mas tenho uma impulsão muito boa. Então, acho que
O gol foi muito bonito, né? Ali nos deu a possibilidade de tranquilizar a nossa equipe e dali para frente a gente conseguiu jogar e manter um futebol de nível alto. Ah, o toque, né? Eu acho que na hora dominei no lado, né? Lado direito do nosso campo. O pessoal achou que eu ia cruzar, até porque o Ronaldo estava entrando, não me lembro se era o Wesley entrando, né? E eu fiz que ia cruzar na área e dei um toque por cima. Já tinha visto, antes de eu pegar a bola, já tinha visto o Samuel por dentro, né? Ele livre, dei um toque sutil ali, só para ele poder dominar e, né? Ele teve um belo domínio, claro que tudo influencia no passe, mas teve um belo domínio e um ótimo arremate fora da área, né? Então ele está de parabéns, todo o grupo está de parabéns pelo que fez dentro de campo. Edno, boa tarde. Esse jogo contra a equipe do Joinville, agora no próximo domingo, ele tem algumas características decisivas, não para o Botafogo, mas para o adversário, até porque vem de derrota, ainda não conseguiu se firmar dentro do G4 e os jogadores lá de Santa Catarina vêm com esse discurso de duas finais que eles vão ter, a primeira contra o Botafogo e depois eles recebem a equipe do Tombense. Isso, de certa forma, o Botafogo também entra nesse clima, até porque ainda não venceu fora de casa, mesmo sendo líder da competição. Como é que você está imaginando essa final considerada por eles, o jogo de domingo contra o Joinville? Se é final para eles, é final para nós também. Eu acho que, né, nossa equipe, a gente não conquistou nada ainda. Nós temos essa consciência, estamos na liderança, mas não conseguimos a classificação. Ela está por vir, e por ela estar por vir, a gente tem que correr atrás dela, porque ela não chegou nas nossas mãos ainda. Então faltam seis decisões. É dessa maneira que a gente encara. Vai ser um jogo totalmente difícil, jogando fora de casa, né? A gente não... Acho que fora de casa a gente só perdeu por Volta Redonda. Tem buscado, pelo menos, sempre um pontinho. Mas o objetivo nosso é ir em Joinville, com todo respeito, né? Respeitando a equipe deles, jogando futebol, né? Dentro de campo e buscar o resultado. A gente vai para buscar os 3 pontos, né? Claro que se a gente sentir que não consegue vencer a partida, né? Não queremos perder. Pelo menos um ponto temos que trazer de lá para nos mantermos aí no topo da tabela e ficar, né? Criar a gordurinha, como o Rodrigo diz. Então, acho que temos que trabalhar, vamos nos focar aí nessa semana para, né, o máximo. Acho que o Rodrigo, com certeza, já estudou a equipe deles, vai estar nos passando a informação para que a gente treine e coloque em prática aquilo que a gente treina, que é o que a gente tem feito sempre. Tudo que vocês veem, o que está acontecendo dentro de campo, desde a primeira partida até agora, tudo é trabalhado, tudo é feito no treinamento. Né? Muitas vezes demora para sair, até porque a equipe adversária também, ela treina, ela trabalha, né? Ela dificulta o máximo, e muitas vezes, né, que nem no jogo passado, demoramos para se encontrar, mas não porque a equipe não tem qualidade, né? Porque a outra equipe também, ela neutraliza a nossa parte tática. A outra equipe também trabalha, né? Tem profissionais do outro lado. Então, acho que daqui para frente tudo vai ser mais difícil para nós. Né, o Botafogo é o time a ser batido por ser líder, o nível de atenção nosso tem que ser mais alto, o nível técnico muito mais elevado, o nível tático, né, eu acho que o nível de competitividade tem que ser mais alto, tudo vai afunilando, vai ficando cada vez mais difícil, né, então todo mundo quer espetáculo, né? Todo mundo quer que a gente ganhe de 5, 6, e muitas vezes no futebol não é assim porque tem um adversário do outro lado, né, que trabalha e se dedica a semana toda como nós. Né, então, acho que a gente tem que estar focado para que a gente venha fazer o nosso melhor. 1-0 para nós é goleada, né, buscando os 3 pontos. 1-0 para nós é goleada. O que vale no futebol não é você dar caneta, chapéu, fazer malabarismo dentro de campo e chegar no final do jogo, a equipe adversária levar os 3 pontos, levar 1 ponto. Não é isso. O futebol, o que vale é o resultado. E o que para nós, o que vale é o resultado. Então, queremos jogar bem? Sim, queremos. Se der para dar espetáculo, maravilha. Se não der, vamos jogar simples, humilde. Né? Na hora que tiver que dar chutão, vamos dar chutão. Na hora que colocar a bola no chão, vamos colocar. Então, é dessa maneira que a gente pensa para a gente conseguir a nossa classificação e, né, e almejar aí, né, no mata-mata o acesso, que é o que a gente está esperando. Boa tarde, Edno. Eu vou te fazer umas duas ou três perguntas. Vamos lá, de uma vez. Você falava agora há pouco sobre esse esquema de domingo, com mais jogadores entrando ali na área, né, um Botafogo bem mais ofensivo.
Para esse fim de semana, vocês não têm o Moraes. Tomou o terceiro cartão, vai cumprir a suspensão. Eu queria que você comentasse a importância do Moraes no esquema tático. Como é que vai ser jogar sem esse Moraes? O que vocês vão enfrentar aí? O Moraes é um jogador importante para a nossa equipe. Eu acho que, né, um cara experiente, um cara rodado, é um cara que, né, nos ajuda ali no dia a dia, dentro do grupo, né, nas partidas, né, a raça que ele tem, a técnica, enfim. Acho que, claro, vai fazer falta, sim, né, mas nós não podemos ser dependentes só do Moraes, só do Edno, né, só do Vitinho. Não, a gente tem que ser dependente de todos. Acho que aqui todos têm condição de jogar e todos estão se preparando. É o que o Rodrigo vem passando e nós, entre nós, a gente comenta, se prepara, não está jogando agora, se prepara. Se prepara porque a oportunidade vai vir. E quando a oportunidade vir, tem que estar preparado para mostrar o que está trabalhando, o que está treinando. Né? Então, a oportunidade está vindo pouco a pouco para todo mundo. Acho que poucos não jogaram. Né? Ainda falta alguns jogar, mas a oportunidade vai vir. E a gente tem que estar preparado. Né? Claro que aqueles que estão jogando têm que manter o que vem jogando, sempre melhorar. Né? O futebol você tem que melhorar. Jogamos bem contra o Volta Redonda. Foi muito bom, foi... Mas nós temos que ser melhor agora com o Joinville. E cada dia no futebol a gente não pode se contentar, né, com um pouco. Ah, tá bom, mas pode estar melhor ainda. Então é trabalhar cada dia mais e mais para que a gente possa melhorar mais e mais. Né? O futebol a gente pode, né, diminuir a margem de erros. Erro sempre vai existir no futebol. Sempre. Sempre vai existir. Sempre vai existir erro de passe, finalização, cruzamento, um mau posicionamento sempre vai existir. Não existe equipe perfeita no futebol. Nem Real Madrid, nem Barcelona. Isso que tem estrelas lá. Existe. A gente pode diminuir a margem de erro e é isso que a gente tenta a cada dia, diminuir a nossa margem de erro. Mas os erros sempre vão existir, até porque nós somos seres humanos e não somos perfeitos. Né? Não existe ser humano perfeito. Então, acho que é isso que a gente vem buscando. Né? E aquele que entrar no lugar do Moraes, eu tenho certeza que vai dar conta. Né, e tá preparado para mostrar um grande futebol.